Thank you.
Foi uma prova legal. Eu deixei a moto morrer na largada. Aí consegui buscar recuperação legal aí. Agradecer a todos os patrocinadores, a empreiteira Rover, a Rede Basto, do Gato Material de Construção, 1,99 Correia, Madeireira Gardini. E agradecer a toda a turma aí que está presente aí comigo e um abraço para todo mundo.